Amado e querido Pai, boa noite. Estamos chegando com a oração da noite, a oração de agradecimento pelo dia de hoje. Obrigado, Pai. O Senhor nos guardou durante todo o dia de hoje e vai continuar nos protegendo nesta noite, nesta madrugada. Senhor, nos dê o dom da sabedoria. Este dom está ao alcance de todo cristão através da palavra de Deus. Deus é a fonte de toda a sabedoria. A sabedoria de Deus não é como a sabedoria humana. Ela dá conhecimento e discernimento sobre as coisas do Espírito, o que para os homens é loucura, para Deus é conhecimento, é sabedoria divina. Provérbios 2:6. Pois o Senhor é quem dá sabedoria, de sua boca procedem o conhecimento e o discernimento. Glórias a Deus, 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 glórias a Deus. 7 vezes glórias a Deus, agradecendo pelo dia de hoje. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. Diga amém, aleluia, glórias a Deus. Senhor Jesus, guarde a minha casa, o meu lar, a minha família, meus filhos. Guarde a minha vida, cuide da minha vida, da minha saúde, do meu caminhar. Proteja meu trabalho, o meu dia. Proteja-me, Senhor, onde quer que eu esteja. Guarda, Senhor, guarda. Nos proteja em nome de Jesus. Ó Pai querido, Deus da glória, Deus de misericórdia, Mateus 6:33 diz assim: busquem, pois, em primeiro lugar, o reino de Deus e a sua justiça, e todas as coisas lhe serão acrescentadas. Temos que colocar prioridade em Deus. Temos demandas, temos problemas, mas temos que priorizar a presença de Deus nas nossas vidas. As demandas são enormes. Quando nos damos conta, já estamos ansiosos, preocupados com as necessidades, com medo do futuro. Jesus quer que a nossa atenção seja direcionada para Deus em primeiro lugar e para o cumprimento da sua vontade. O foco deve ser redirecionado ao Senhor, seu reino e a sua justiça. Se você sentir no coração de abençoar este canal, vá até a descrição deste vídeo. Senhor, guarde minha casa, minha família, minha vida. Nos proteja nesta noite, que possamos ter um sonho tranquilo, dormir em paz na tua presença. Fiquem todos na paz do Senhor.